Nós começamos com um cantor que, oriundo de Fortaleza, após diversas contradições e hesitações, começou a se firmar no cenário artístico e musical do Brasil. Sem fronteiras, cria em cima do que seria raiz, sem folclorizar seu trabalho. Com vocês, Edinardo. Princípio e o sim de tudo, que pra falar deixa mudo o ontem e o amanhã. O amor não é uma palavra, não é a posse do ser. É uma casa encantada, de dentro é que dá pra ver. Na verdade, meu pai e minha mãe, eles vêm do sertão, né? Meu pai é do interior do Ceará, da Serra de São Benedito, e minha mãe é de Sobral. E é aquela coisa da gente estar no convívio. Fortaleza é um estuário, né, do povo sertanejo, as levas de secas, essa coisa toda, sempre a cidade incha. E o sertão está ali dentro do cotidiano urbano da cidade, né, através dos contatos com todo mundo. E a minha vivência, tanto musical como a coisa mesmo do meu cotidiano, é muito próximo desse lance entre o sertão e a cidade. Eu tenho o meu lado urbano, o meu lado rock, né? E meu lado cantador. Minha musa inspiradora, viola, bordão e prima, desenrola o carretel na linha de minha rima. É água de morro abaixo, é fogo de morro acima. O início de tudo, na realidade, é aquela coisa do pai e da mãe embalando a rede e cantando músicas para eu dormir, entre 2, 3 anos de idade, sabe? E minha mãe cantava muitas músicas que apareciam no rádio, né? Músicas cantadas por Carmen Miranda, Dalva de Oliveira e todo aquele cast que acontecia nos anos 48 a 50, 52, me lembro tudo isso aí. Meu pai tinha um rádio, aqueles rádios da Segunda Guerra Mundial, sabe? Que pegava até conversa de vizinho, né? Ondas médias, tropicais, ondas curtas, não sei o quê. E eu, aficionado, ficava lá mexendo nos lances, escutando música. Naquele tempo, as rádios brasileiras, elas tocavam uma grande quantidade de músicas sem ser setorizadas, né? Não tinha assim a rádio de rock, a rádio de soul, a rádio de samba, a rádio de pop, como hoje em dia existe, né? Se escutava junto Beatles, como Vicente Celestino, Orlando Silva, quem mais? Assim, cantadores do Nordeste. Então, essa quantidade de informações faziam com que a gente abrisse mais a cabeça da gente para outras percepções de sons. Foi o seu Oscar, um professor de piano, que era mais ligado à parte popular, sabe? Aí ele só dizia o seguinte: botava um disco para rodar, ou então ligava o rádio, aí assim, escute, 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 escute. Aí depois de umas 10 vezes, assim, toque, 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 toque. Deu outras 10 vezes, assim, vai fazendo seus arranjos, suas músicas. Esse foi o método mais legal, viu, que eu encontrei na minha vida, porque isso daí é libertar uma pessoa que já queria fazer isso daí, suas músicas próprias, do que somente repetir aquilo que já tinha sido feito, né? O violão vem mais na época de adolescência, assim, na época das primeiras serenatas para namoradas, né? Porque a gente tinha a nossa turma lá no bairro de Fátima, e coincidentemente lá no bairro de Fátima teve uma quantidade muito bacana de pessoas que se ligavam à música. Eu morava numa quadra, o Fagner noutra, o Nerício noutro, o Jackson Figueiredo noutro. Então é a nossa turma. Mas aí teve uma época muito maluca que um amigo meu, o pai dele tinha uma caminhonete Ford, daquelas de caçamba, e ele disse assim: Ednardo, eu tava aqui com uma ideia, cara, que eu acho que é sensacional hoje. O que é?
tu pega o piano que tem na tua casa, sabe? Bota em cima da caminhonete do meu pai e a gente vai fazer. É um piano acústico enorme, cara. Aquele de cauda vertical, pesando assim uma tonelada e meia. A gente chamou lá um pessoal que dá pesada para colocar o piano em cima. A caminhonete quase que, sabe, se esborrotava todo no chão, né, cara? Fica assim. Mas aí a gente fez a primeira serenata com de piano nas ruas de Fortaleza. Essa é a primeira e a única da história, né? Rapaz, aí foi um sucesso, né? A gente não tirava mais nem o piano de cima da caminhonete, porque aí todas as meninas queriam a serenata de piano também. Tu lembras a rua estreita, estrada tão antiga, e eu mostrava a ti uma cantiga antiga do lugar. Na rua, na paz da lua, um sonho se fazia, e sem querer então eu esquecia. Temos tempo pra sonhar. Nos programas da TV Ceará, a antiga TV Ceará, que era Diários e Rádios Associados, a gente começou a intervir também em vários programas, como o Show do Mercantil, do Augusto Borges, Porque Hoje é Sábado, do Gonzaga Vasconcelos, e também tinha o Estúdio 2, que era também administrado pelo Augusto Borges. E ali foi uma espécie assim, de caminho natural para que todos aqueles compositores e autores, né, artistas, começassem a mostrar suas primeiras canções. E a gente começou a ser chamado para realizar shows também nesses lugares, né? E era muito prazeroso e bacana, sabe, ver todos os meus companheiros ali em conjunto, sabe, cada qual mostrando o seu trabalho, sabe, uma coisa muito bacana. Eles faziam festivais de carnaval também e gravavam isso daí, quer dizer, projetavam isso daí nas telas de TV. Os festivais universitários, os festivais nordestinos. No festival nordestino, o primeiro festival, que foi em 69, eu participei com a música Chapéu de Palha. E no ano seguinte, em 1970, eu venci o festival nordestino de 70 com a música Beira-Mar. Na Beira-Mar, entre luzes que me escondem, só sorrisos me respondem que eu me perco de você. Que eu me perco de você. Você nem viu a lua cheia que eu guardei. A lua cheia que eu esperei. Essa música foi feita justamente para colocar esse tempo, a memória desse tempo e também aquela beira-mar que não existe mais hoje, né, que já virou outra coisa, também muito legal, maravilhosa, mas naquele tempo para a gente foi de uma importância fundamental. Ali fizemos músicas, mais de 300 músicas, juntando assim todo o pessoal do Ceará que frequentava o querido Bar do Anísio. Naquele tempo aqui em Fortaleza, aqui no Ceará, a gente se encontrava praticamente todo dia no Bar do Anísio, sabe? Lá no Estoril, sabe? Enfim, Beira-Mar, Praia de Iracema. Meu sorriso sem você, me dá tudo desse passo.
Baiana. E agora, não, a cena, o Sérgio chegando lá, muito aflito, aí ele puxa uma peixeira, quando ele puxou, o bicho, tu fizeste isso aí, viu, Sérgio? Desculpa, mas eu tenho que dizer. Tu puxou uma peixeira enorme, aí, garçom! E com a peixeira na mão, né? O cara já ficou assim, né? Aí ele cravou a peixeira assim na mesa, aí, traga-me uma cerveja. Falando da vida. Falando da vida. Falando da vida e bebendo no mar. Falando da vida. Falando da vida. Falando da vida e bebendo no mar. A gente se divertia muito em relação a essa coisa, e ao mesmo tempo dessa diversão, desse prazer de estar fazendo, nós tínhamos a ideia e a certeza que nós estávamos fazendo história, né? Estávamos fazendo música e aquela coisa ia desaguar numa atitude mais plena, mais cheia de significados. Você sabe que fazer música é uma coisa que te toma de assalto sem você. Mesmo que você não queira, né? Aquela vontade fica sendo um pouco mais importante do que tudo. Ficou tão mais importante do que os estudos, do que o trabalho, que quando chegou assim de 71, mais ou menos, eu joguei tudo para cima, né, cara? Eu já estava me formando em engenharia química, já tinha passado, inclusive, por médico. Eu me lembro muito bem, acho que era entre setembro e outubro, e eu disse assim, não quero mais isso não, não é aquilo que está me dando prazer, satisfação, né? Aí saí da Petrobras, saí do curso de engenharia química, eu tinha um fusquinha nesse tempo, botei uma mala, um violão, uma letra de música, aí fui dirigindo aqui de Fortaleza até o Rio de Janeiro, bicho. 7 dias, sozinho, cara, no meio da estrada. Quando dava sono, eu deitava os bancos do carro e dormia dentro do próprio carro na beira da estrada, né, cara? Amanhã se der, carneiro, carneiro, vou-me embora daqui pro Rio de Janeiro. Amanhã se der, carneiro, carneiro, vou-me embora daqui pro Rio de Janeiro. As coisas vêm de lá, eu mesmo vou buscar. A gente, quando chegou lá, nós fomos assim um bloco muito grande de pessoas, né? E teve um fato que a grana curtíssima, né? A gente utilizou um apartamento kitnet ali em Copacabana, onde dormiu uma média de... Barata Ribeiro em cima do pessoas. Cinema Bruni, tá vendo? Exatamente, você adora mesmo a patota? Exatamente, é. Foi lá, nesse apartamento da Barata Ribeiro. Então tem esse barato, assim, das dificuldades iniciais, que não chega a ser uma dificuldade, assim, que impede a gente de sonhar, tá entendendo? Muito pelo contrário, até ativa aquela energia que você tem, assim, vamos batalhar até chegar e ganhar um espaço, né? O artista palmilha o itinerário do retirante. Ele assume a mesma problemática, a mesma insegurança. Seu status de artista não o diferencia em essência. É o mesmo processo que ele vivencia, talvez de maneira mais visceral, por conta de toda a carga de lucidez que o empurra de volta. A intensa mobilidade do cearense não impede que este arrancar as raízes e cair na estrada se faça com menos dor. Trata-se, antes de tudo, de uma rejeição que se sente. A terra que nos gerou não é capaz de nos suportar. Tem muito de mãe e filho neste relacionamento. Não há alegria nesta partida, mas medo do desconhecido e o desafio de começar de novo. Eu disse, inclusive, em uma época que as pessoas da terra têm uma certa tendência a menosprezar os valores da terra, né? Isso é uma mágoa ou você acha que o caminho do sucesso passa mesmo pelo eixo do Rio de São Paulo? Não é uma mágoa, na realidade, é uma constatação, sabe, da gente... Talvez até por essa coisa mesmo, assim, da cultura de massa brasileira, ter, assim, valores bem centrados que vem do eixo. Muitas vezes, para a gente ser aceito aqui,
no mesmo lugar, assim, de origem, é necessário você sair daqui, ser aceito lá fora, para depois chegar aqui as pessoas aceitarem a gente como um comunicador, assim, sabe, como um cantor, como um poeta. Aí a gente se mudou para São Paulo, onde os espaços são mais abertos, de uma maneira geral, né? Existe uma possibilidade da gente fazer um circuito universitário, essas coisas todas. Aí começamos a cantar no Colégio Equipe de São Paulo, na USP, né? Universidade de São Paulo. A gente morava ali na rua Oscar Freire, numa casa emprestada por um cineasta paulista, que é Mário Cooper, né? Esse é o nome dele. E ele disse assim, olha, a casa já foi vendida, ela vai ser demolida para a construção de um prédio, mas quando não começar a demolição, vocês podem ficar aí. Passamos uns 4 meses, mais ou menos, 3, 4 meses, até que a casa foi sendo demolida e a gente pulava para o quarto de trás. É uma casa enorme, né, cara? É uma cena, assim, surreal, né? E num show da USP, tivemos um convite de um jornalista da TV Educativa de São Paulo, que estava lá presente, parece que tinha um filho lá, e você vê as coisas das coincidências, que eu acho que não são coincidências, são mais assim, momentos que se juntam, porque são necessários se juntar, chamado Júlio Lerner. E o Júlio Lerner, gostando das músicas que eu, Belchior, o Rod e a Tete, nós fizemos lá no bandejão da USP, eles nos chamaram para fazer esse programa Proposta na TV Educativa de São Paulo. Foi através desse programa que nós conhecemos um outro entrevistado, que era o jornalista e programador de rádio, Walter Silva. Ele tinha um programa lá chamado Picap do Pica-Pau, na Rádio Bandeirantes. E a gente, quando foi entrevistá-lo, né, para poder a gente tirar dali subsídios para transformar em música, a gente pegou o violão, começou a tocar as músicas da gente também, né? Ele pirou, né? Assim, ficou completamente apaixonado pelas músicas e disse assim, olha, eu vou gravar um disco com vocês. Ele já tinha produzido shows e discos com Elis Regina, Jair Rodrigues, né? Chico Buarque, Milton Nascimento. E disse assim, olha, eu vou gravar um disco com vocês. A gente pensava que era brincadeira ou só uma vontade dele, mas o cara chegou 15 dias depois já com um contrato da gravadora Continental, né? E gravamos lá o primeiro disco da gente, que é Meu Corpo, Minha Embalagem, todo gasto na viagem, que a gravadora também colocou o subtítulo de Pessoal do Ceará, né? Aí é que eu começo a contar assim profissionalmente, né, esse tempo. Esse disco teve uma receptividade maravilhosa. Nós éramos, naquele tempo, totalmente desconhecidos da grande mídia, né? E, de repente, duas músicas desse disco, elas despontam de uma maneira muito bacana mesmo. Foi Terral e Beira-Mar. Eu venho das dunas brancas, onde eu queria ficar, deitando os olhos cansados, por onde a vida alcançar. Meu céu é pleno de paz, sem chaminés ou fumaça. No peito enganos mil, na terra é pleno avião. No peito enganos mil. É Terral. Compus em São Paulo, um momento de chegada lá, de uma certa forma, com uma saudade muito grande da minha cidade, que eu tinha recém saído, né? E vendo aquela força pujante de São Paulo, aquele trânsito, sabe, assim, milhões de pessoas caminhando na rua ao mesmo tempo, sabe? Aí me veio a lembrança logo direto a imagem do Ceará, de Fortaleza, sabe? Que talvez fosse, assim, um sentido de querer estar de novo na minha cidade naquele momento. Eu vou contar uma história de um pagão.
tão misterioso. Se levantou, vou na brecha com um rapaz corajoso, matando uma condessa, filha de um conde orgulhoso. O pavão misterioso é da tua época paulista? É, sim. Foi logo quando eu cheguei aqui. Engraçado, e é uma coisa tão... Eu acho que foi feito em São Paulo, mas foi uma coisa que você trouxe de lá do norte mesmo. Mas São Paulo é a maior cidade do Nordeste, né? É verdade. Em que medida um pavão misterioso, que acaba sendo prefixo e sufixo de novela, não traz também uma visão estereotipada em torno do compositor? Eu acho que traz muita, sabe? Inclusive, ainda hoje em dia, quer dizer, eu gravei essa música, Júlio, em 74, né? Foi quando o LP saiu, o Romance do Pavão Misterioso, que foi um LP, digamos assim, quase que anônimo no meio aí das coisas todas. Inclusive, acho que quase ninguém tomou conhecimento.